Então, voltei com mais um Fala Comigo e hoje o nosso assunto é como ganhar dinheiro vendendo mais pelo WhatsApp. Só para tu ter uma noção, no mundo, tá? O WhatsApp tem 2 bilhões de pessoas que usam ele diariamente. Só no Brasil, a gente está com mais ou menos 120 milhões de usuários. O que que acontece? Se hoje você não está fazendo uma estratégia para vender para o WhatsApp, ou se o WhatsApp não é relevante no teu processo de vendas, tem uma chance muito grande de você estar deixando dinheiro na mesa. Bora lá que eu vou te explicar exatamente como é que você usa o WhatsApp e responder as principais dúvidas que surgiram aqui no canal em relação ao WhatsApp. Aproveita, já deixa sua curtida, se você não está inscrito no canal, se inscreve, marca no sininho para você ser notificado quando a gente lançar um conteúdo novo e vambora pro conteúdo. Então, cara, as perguntas são muito simples. Como é que eu vendo mais pelo WhatsApp? Como é que eu uso o WhatsApp dentro da minha estratégia? Ah, inclusive, se você tem uma dúvida sobre o WhatsApp, sobre prospecção, sobre processo de venda, sobre como ganhar mais dinheiro usando uma estratégia de vendas, deixa seu comentário aqui embaixo, porque quem sabe você não aparece aqui no próximo Fala Comigo. Então, bora lá. Primeira pergunta é do Daniel. Boa ideia o template, Thiago. Eu sou CLT no marketing digital e sou afiliado de produto do Hotmart. Essa estratégia WhatsApp Business, para mim, tem um pouco tempo disponível. Não seria ideal? O que acontece, Daniel? Como afiliado, né, o teu processo de vendas, a gente está falando de um processo de vendas B2C. Então, você tem que ter uma velocidade maior. E, na maioria das vezes, o teu grande trabalho é gerar tráfego e jogar a galera para dentro lá do checkout, da página de compra, ou do webinar, ou dos CPLs do teu produtor. Minha dica para ti em relação ao WhatsApp Business. Você pode usar tanto para tentar prospectar novos produtores que às vezes não estão nem abertos com o programa de afiliação, como muita gente não está, tá? E outra coisa que você pode fazer é criar grupos e estratégias de grupo para que você possa nutrir e deixar aquecido esses leads, que quando você for entrar para um próximo lançamento, você vai jogar o cara de um lançamento para o outro. E também você pode usar tags e outras informações da própria agenda dentro do WhatsApp Business para classificar. Esse lead aqui tem perfil para comprar mais o quê? Em qualquer negócio, independente de ser afiliado, de ser B2B, de vender de qualquer maneira, quanto mais informação você tem sobre o teu potencial cliente, maior a chance de você conseguir ter sucesso e fechar uma venda. Pensa como é que você usa essas funções para se relacionar melhor com o teu potencial cliente e também como é que você explora isso para criar não só um discurso de vendas, mas um relacionamento de longo prazo. Lembra que o melhor cliente não é o que compra uma vez, é o que compra várias vezes, é o que tem mais LTV. O Everton mandou, quais ferramentas de automação de WhatsApp você recomenda? Everton, vamos lá, muito importante. Primeira coisa, né? Bill Gates fala isso, um processo ineficiente automatizado será mais ineficiente, assim como um processo eficiente automatizado será mais produtivo. Então, primeira coisa, desenhe o teu processo de vendas. Não pensa na automação como de primeira. Cara, a automatização do WhatsApp não é algo complexo, você tem que pensar duas coisas, né? O que você quer automatizar e o que você vai fazer. Na verdade, tem até alguns códigos que você acha na própria internet que automatiza o disparo de mensagem. Só que o que acontece? Se você disparar mensagem para pessoas que não são seus contatos ou que você não está na agenda telefônica dessa pessoa, de cara o WhatsApp já vem com a mensagem, deseja bloquear esse contato? Se mais de 10 pessoas clicarem na função bloquear, você já vai perder o teu WhatsApp, tu vai ter que abrir um chamado, tu vai ficar um dia sem ter os teus contatos, então isso já vai ser um problemaço. Toma muito cuidado quando for fazer isso. Aqui na Growth, a gente usa uma ferramenta chamada WA Plus, que é um automatizador que roda direto no Google Chrome. É uma excelente ferramenta. O Sori, meu sócio, cara, agradece a Deus todo dia pela existência da ferramenta, porque tirou algumas horas do dia dele que ele gastava mandando mensagem dentro de grupos. Hoje em dia, não. Você dá lá, dá play, ele vai mandando grupo por grupo e funciona muito bem. Mas existem centenas de outras ferramentas que fazem mais ou menos isso, né? E a tua atenção tem que ser qual que é o processo, qual que é a estratégia, como que você vai usar a ferramenta. Porque se você pegar a automação e simplesmente disparar mensagem aleatória para pessoas que não te conhecem, o que você vai conseguir é em pouquíssimo tempo perder o teu número e imagino que isso não vai ser muito legal para você, né? A terceira pergunta é da Tatiane. E para encaminhar a proposta, podemos mandar pelo WhatsApp, já que toda a conversa foi feita por lá? Tatiane, o que acontece? Se você vende produtos de baixo ticket, por exemplo, sei lá, abaixo de 100 reais, commodity, vendas que são transacionais e que o teu cliente não precisa tomar consciência, não precisa passar por um processo consultivo, beleza, você pode mandar talvez nenhuma proposta, manda logo o link do teu checkout e fala, cara, vai lá comprar.
Agora, se você vende produtos complexos, serviços, software, cara, prestação de serviço de longo prazo, gestão, que implica numa decisão mais complexa do teu cliente, dificilmente você fazer essa conversa por WhatsApp vai resolver sua vida. Né? Dentro da Growth, a gente, né, tem a nossa aceleração, onde a gente acompanha empresas que querem aumentar vendas. E o que a gente faz? A gente tem uma qualificação feita pelo nosso time de pré-vendas, a gente tem uma reunião com o executivo de vendas que vai fazer um diagnóstico, entender se aquela empresa de fato tem perfil para trabalhar com a gente. Tem a apresentação da solução, aqui a gente não manda a proposta, a gente apresenta a solução e tem o fechamento e follow-up. Então, o que eu te aconselho? Se o teu processo é simples, beleza, você pode mandar pelo WhatsApp. Agora, se a tua venda é uma venda complexa, é uma venda de serviço, de ticket médio alto, cara, você vai fazer uma reunião, você vai apresentar a tua solução, você vai apresentar a tua proposta e aí depois você vai combinar um próximo passo e a maneira como você compartilha com o teu cliente pode ser por WhatsApp. Eu, particularmente, prefiro fazer isso por e-mail, porque para mim o e-mail é um canal que é mais oficial, você não sabe se aquele número é o número do cliente. Então, por e-mail eu estou me comunicando oficialmente em nome da empresa, de maneira formal, garantindo que vai ter histórico. E às vezes no WhatsApp a gente perde, a gente não acha, diferente do teu inbox lá da tua caixa de entrada, que vai ser muito mais fácil você localizar. E além do que, dependendo das ferramentas que você usa, se você usa, por exemplo, um Pipedrive nesse processo, no Pipedrive você já consegue mandar um e-mail por dentro do Pipedrive e já vai deixar a tua proposta anexada na oportunidade que você estava atendendo. Então, para mim, funciona muito mais fazer isso por e-mail ou dentro de uma ferramenta do que deixar solto no WhatsApp, que depois eu não vou conseguir ter rastreamento, não vou conseguir localizar. Então, tem uma série de pontos de atenção. E outra coisa que acontece também é o seguinte. Imagina que você faz essa proposta hoje, esse cliente não fecha, mas ele volta a te procurar daqui a um ano. Às vezes você mudou de número, às vezes você mudou de celular e essa informação vai ter sido perdida. Você vai ter uma dificuldade em rastrear essa informação para saber a proposta que eu fiz, o que eu conversei. Quando você usa um CRM e faz isso por dentro dele, cara, o teu jogo vai ser completamente diferente. Inclusive, se você, para quem não usa, não tem CRM, eu vou deixar até um cupom aqui embaixo do Pipedrive com um descontinho bem bacana. Faz um teste lá que tu vai ver que, inclusive, ele integra com o WhatsApp. Vai ser bem legal para você ter um histórico de conversa com o teu prospect. Então, irmão, fica por aqui o nosso Fala Comigo. Espero que a tua dúvida tenha sido esclarecida. Mas caso você tenha ficado com alguma dúvida, alguma interrogaçãozinha na tua cabeça, aproveita o espaço nos comentários aqui embaixo e já manda a tua pergunta. Eu vou adorar gravar um Fala Comigo específico para você. Vamos para cima e é isso aí. Valeu!